negativo. Os órfãos! Malvado Doutor Porquinho! Este é o Senhor Doutor Porquinho. E nós temos que acertar as contas, Xerife Wood. Assim, o malvado Doutor Porquinho foi derrotado e o trem dos órfãos conseguiu chegar a salvo ao... Espera um pouco. Você tinha uma nave porco gigante e uma frota de parasitas mortais e ainda assim você perdeu para um cowboyzinho e seu cavalo? O tapa-olho dificultou muito a minha percepção de profundidade. Claro! Culpe o tapa-olho! De qualquer forma, vamos voltar ao jogo. O que se me permite dizer é muito impressionante. Eu não acredito que você construiu isso. É, eu queria criar um mapa que descrevesse todos os pontos importantes que encontramos em nossa viagem emocionante. Ei, e agora? Devemos ir pra casa do Andy? Cuidado, Rex. Você jogou todos os brinquedos da fazenda de brinquedos do alto. Desculpe, desculpe. Ah, seu cabeça ouro. Agora eu tenho que refazer toda a cidade. Perdoe-me. Aqui é o quê mesmo? Boa observação, meu amiguinho. Essa é uma parte especial do jogo chamada Rodeio do Woody, na qual você pode viajar livremente espalhando a justiça como se fosse um xerife no Velho Oeste. Legal! Nós podemos ir. Sério? Vamos! Apenas se um certo tipo de cabeça oca prometer não quebrar isso em pedacinhos. Provavelmente eu não vou. Eu prometo! Ótimo! Conseguimos o celular. Agora precisamos ligar pelo telefone da casa. O Rex ainda está perdido. E não trouxe o telefone sem fio de volta. Vamos ver o que está acontecendo com ele. Vamos! Do Andy. Vamos atrás do Rex e depois alcançamos vocês. Sim, senhor! Vocês o ouviram, homens! Movam-se, movam-se, movam-se! Eu sei que você está aqui em algum lugar, Zurg! Ah! Rex, era para pegar o telefone e voltar imediatamente. Jogo do Buzz Lightyear! Não jogamos isso há anos? Sim, eu entrei no quadrante Gama! Eu estou perto da fortaleza de Zurg! Vamos, pessoal! Precisamos voltar! Rex, nós sabemos que você pode derrotá-lo. Seja rápido.
nós trabalhamos juntos para nos salvar e para voltar para casa em segurança. Então o Andy nos entregou a Bonnie e foi assim que nós chegamos aqui. Perguntas? Mas e a padaria assombrada? É! Você se esqueceu de uma das melhores partes! O quê? Você não nos contou sobre a padaria assombrada? Padaria assombrada? Ah, eu também! Ande logo e conte a eles. Ok, ok, sentem-se. Então, aconteceu que uma padaria pequena e muito esquisita foi construída na parte mais alta do cemitério. Os fantasmas insatisfeitos possuíam as mercadorias da padaria. Imaginem! Uma terra onde os alimentos comem as pessoas. Alimentos comendo pessoas. Não atrapalhe! Era noite de lua cheia. Os bolinhos estavam ficando impacientes, pois já haviam comido a cidade toda, mas continuavam famintos. Thank you.
assim, o malvado Doutor Porquinho foi derrotado e o trem dos órfãos conseguiu chegar a salvo ao... Espera um pouco. Você tinha uma nave porco gigante e uma frota de parasitas mortais e ainda assim você perdeu para um cowboyzinho e seu cavalo? O tapa-olho dificultou muito a minha percepção de profundidade. Agora precisamos ligar pelo telefone da casa.
Vamos atrás do Rex e depois alcançamos vocês. Sim, senhor! Vocês o ouviram, homens! Movam-se, movam-se, movam-se! Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
concluindo, nós trabalhamos juntos para nos salvar e para voltar para casa em segurança. Então o Andy nos entregou a Bonnie e foi assim que nós chegamos aqui. Perguntas? Mas e a padaria assombrada? É! Você se esqueceu de uma das melhores partes! O quê? Você não nos contou sobre a padaria assombrada? Padaria assombrada? Eu também! Ande logo e conte a eles por quê. Ok, ok, sentem-se. Então, aconteceu que uma padaria pequena e muito esquisita foi construída na parte mais alta do cemitério. Os fantasmas insatisfeitos possuíam as mercadorias da padaria. Imaginem! Uma terra onde os alimentos comem as pessoas. Alimentos comendo pessoas? Não atrapalhe! Era noite de lua cheia. Os bolinhos estavam ficando impacientes, pois já haviam comido a cidade toda, mas continuavam famintos. Yeah.